Olá, tudo bem? Bom dia! Hoje vão passear comigo pela Serra da Freita e de graça! Estamos a ver uma queda d'água que é uma das mais altas da Europa. Fica no Geoparque de Arouca e chama-se a Frecha da Misarela. Eu tenho orgulho em dizer que conheço Portugal de norte a sul, coisa que muitos portugueses não conhecem. Muitos nem conhecem a cidade ao lado. Acham que férias é só sair para o estrangeiro. Tirar alguns dias por ano para conhecermos os cantinhos do nosso país, valorizarmos o nosso país, aproveitarem para fazer piqueniques, por que não? As coisas simples são as melhores da vida, eu digo sempre isso. Temos que aproveitar ao máximo cada momento. Portugal é bem pequenino, mas é único e diferente de sítio para sítio. É por isso que eu adoro sair à descoberta do meu país e depois tenho assim estas surpresas. Agora vamos conhecer pela primeira vez as Pedras Broas. Pedras Broas. Porque é que será Pedras Broas? Eu depois vou pesquisar e depois explico direitinho. Está um dia bem quente. A serra tem pouca sombra, como vocês podem ver. É assim bem ampla. Isto aqui parece flores, ou melhor, é flores. Parece é carqueja, mas não é. É tojo. Sabem o que é tojo? Aquilo que pica.
E tem queirogas também. Pedras broas. Tem aqui um passadiço até lá. Olhem que bonito. Então vamos lá ver. Tem aqui a explicar então porque é que chama broa. A gente chama broa. É assim, então, a pedra tem a semelhança com a broa de milho, sabem? A cor da broa de milho. E é por isso. E aqui está ela. E realmente tem a superfície como uma broa de milho. Temos aqui um miradouro, temos aqui uma panorâmica, meu Deus, chama-se Panorâmica do Detrelo da Malhada, da Malhada. Uau! Agora vamos conhecer as pedras parideiras. Vamos lá ver como é que é. Estou a subir escadas, por isso é que estou cansada. Tem aqui um circuito. A gente circular. Tem aqui as setinhas para ir por este lado. Aqui tem uma pequena explicação. Então, resumindo, as pedras parem outras pedras. É impressionante isto. Tem aqui pequenas pedras, então, que saem das pedras maiores. Chamam-se nódulos. Olhem que a natureza. Aqui mais pertinho, para ver se conseguem ver. Ó. Tem aqui estas covinhas, estão a ver? E onde vão sair os nódulos. Mas estas pedras, para irem outras pedras, isto não é questão de dias, nem meses, nem anos, deve ser séculos. Olhem, aqui tem muitos, deixa-me mostrar aqui. Parece que foi uma máquina qualquer que andou aqui em cima delas, porque elas têm assim mais brilho, brilha ali aquela covinha, uma espécie de buraquinho. Agora sim, agora conseguem ver como é que é a natureza. Olhem para isto, olhem para aqui.
Estas covinhas todas, ó. E daqui saem pedras. Outras pedras. Até as pedras têm pedras, ó. Muito bem, agora vamos seguir o nosso caminho. Seguir viagem. Passamos por Arouca. Para quem conhece os passadiços do Paiva, fica tudo dentro do Geoparque de Arouca. E com esta paisagem linda, termino mais um vídeo e mais uma vez digo que me orgulho de dizer que conheço Portugal. Tem muitos vídeos no canal de passeios, de sítios lindos que vocês também podem conhecer. Obrigada pela presença e até ao próximo vídeo. Tchau!